nas minas, sou claustrofóbico. Olha, sou mais demais, mas deveria durar mais demais.
lado oferece valores tradicionais. E o que a religião já fez por esse país? Pergunta retórica, certo? A religião não constrói estradas. Na verdade, constrói. Se tiver escravos. Porra, dava até pra fazer uma pirâmide. Deveríamos construir uma pirâmide, galera. É isso. Ganhamos a guerra, Sabal está no poder e a isca... Esta aqui é sobre a sobrevivência na selva, Chuchu. Só corra como se um Yeti em chamas estivesse correndo atrás de você, ok? Tá pronto, mano? Esta aqui é sobre a sobrevivência na selva, Chuchu. Só corra como se um Yeti em chamas estivesse correndo atrás de você, ok? Tá pronto, mano? Esta aqui é sobre a sobrevivência na selva, Chuchu. Só corra como se um Yeti em chamas estivesse correndo atrás de você, ok? Tá pronto, mano? Esta aqui é sobre a sobrevivência na selva, Chuchu. Só corra como se um Yeti em chamas estivesse correndo atrás de você, ok? Tá pronto, mano? Esta aqui é sobre a sobrevivência na selva, Chuchu. Só corra como se um Yeti em chamas estivesse correndo atrás de você, ok? Tá pronto, mano? Thank you.
Preciso de ajuda. Houve um ataque de novo. Preciso de ajuda. Houve um ataque de lobos perto da padaria. Na escuta. Vai em frente. Deuses nos abençoe. Estou te enviando nossa localização agora. Lobos estão rondando a área, então tenha cuidado. Eu terei. Namastê. Rápido, plante algumas minas. Precisamos manter os lobos afastados o máximo possível. Os civis estavam a caminho do padeiro. Ele tem esgueirado pessoas através da padaria, mas foram atacados antes de chegarem lá. Fique longe de mim, lobo! Furtivos. São sim. Fique com os ouvidos atentos. O uivo deles diz onde estão. Graças aos deuses, você está aqui. Rápido, plante algumas minas. Precisamos manter os lobos afastados o máximo possível. Os civis estavam a caminho do padeiro. Ele tem esgueirado pessoas através da padaria. Mas foram atacados antes de chegarem lá. Eles são furtivos. Agradeço de coração. Há algo que eu possa fazer em troca? Ah, nossa!
Reforços chegarão logo aí! O caminho dourado está pronto para lutar. Estou aqui para ajudar você, meu amigo. Você já está boa vontade, cara.
Toma cuidado!